You are not in control. Opa, beleza? Aqui é o Shad, vamos mais um vídeo de Infamous. Estamos aqui com Cole Bon na Queen N. É esse o nome, né? Queen NDP. Dessa vez nós vamos pegar aqui todos os drones rastreadores, né? Os shards aqui jogados de energia. E também vamos fazer este aqui, né? Que dá um charge de energia também, que é o... Esqueci o nome disso. Estação de escaneamento, o bagulho. Então vamos lá, sem problema. Geralmente eu deixo pra fazer as missões secundárias dos jogos no final, né? Como vocês estão acostumados. Mas, porém, com tudo bem, tudo no tanto. Como neste jogo aqui a gente precisa fazer as missões secundárias pra conseguir atualização de poderes e coisas do tipo, a gente precisa ir evoluindo o personagem junto com a gameplay. Então não tem como deixar tá depois, né? Tinha como eu fazer as missões secundárias, gravar e só depois colocar o vídeo e coisa do tipo. Bom, não vai ser isso que a gente vai fazer aqui. A gente vai fazendo junto. E pra, tipo assim, se eu faço com o Cole bom ou com o Cole mal, eu vou ir revisando. Eu tenho alguns critérios já de escolha, mas eu vou ir revisando, revisando essa palavra. Ou... enfim, fazendo outro jeito ali, que eu não vou falar, eu quero que vocês percebam depois, pras missões pelo menos, mas eu ainda acho que eu vou dar uma mesclada entre os dois, vai ter um bagulho bom, tá? Tá bom? Fiquem sossegados, tá? Fiquem sossegados. Como é que eu faço pra subir essa porcaria aqui? Tem... é ventilação... aqui, achei. Ventilação não aparece no... que estranho, tá sem som o jogo. Sem som de música. Espirrei. Espirrei de novo. Que estranho que é sem som de música o jogo? Acho que não chega lá. Ah, ódio. Bom, ele só plana mesmo, né? Ele perde a velocidade bem fácil. Eu acho que tem um que é um boost. De cacete de agulha, velho. Esse bicho é um babaca, mano. First hit! Tipo, eu dei uns 3 tiros antes, mas vou falar que foi de primeira, dane-se. Bom, vamos aqui na estação de coisa. Olá, amigo! Tá me procurando? Cadê? Eu tô aqui, viu? Tava tirando lá em cima, os rapazes. Caraca, tá muito estranho. Cadê a música do jogo, velho? Sério. Olha só. Coisa estranha. Por quê? Será que você deixa a música? Sim, ele fica muito baixo. Não, tava bugado mesmo. Agora tem música. Só que tá muito baixo. Pera. Acho que agora tá bom, pessoal. Espero que sim. Deixa eu neutralizar aqui o menino. Opa! Não sei porque eu usei o míssil naquele cara ali, só sei que usei. Tá? Vou deixar as câmeras porque as câmeras vêm depois. Pode mandar gente pra cima de mim que eu não ligo, rapaz. Bem na mosca, exatamente. Vamos ver onde é que tem mais. Vou pegar todos esses shards aqui, tem como eu... Boa! Melhor GPS, rapaz. Também tem esse Heisenberg aqui. Tem umas coisas também que não aparecem no mapa. Tipo aquela agulha ali, tá vendo? Ou aquelas manifestações ali em vermelho. Agulha que é em azul. Eu não sei como é que eu vou fazer. Porque essas missões são bem secundárias mesmo, assim, tipo... Nem sei... O que? Ah, olha só. Esses caras aqui são um tipo de gangue que tem na cidade. Mas olha isso que era pra fazer? Ué. Não entendi. Tudo bem, sem problema. Me ajudo. Eu mato eles ou não? Mato. Tá bom.
Nossa, eu matei alguém ali, que não era pra ter matado. Deixa eu ajudar o malandro. Não entendi, cadê esse bagulho de ajuda aqui? Que eu não lembro quão secundário, se tem cutscene, se não tem, eu quero ver agora. Agora mesmo. Mas... cadê? Drogas são perigosos em lugar. Ah, olha, tem drogas aqui. Ah, maravilha, então... isso aqui a gente pode fazer no meio da... da missão mesmo, a gente tá brincando lá no bagulho e aparecem as drogas ali, a gente faz no meio da missão principal. Sem problema. Bom, vamos subir aqui e pegar esse drone no ar. Ah. Uma bomba de enxofre não letal. Que bom. Já era. Tem que tirar essas porcaria aqui de novo, rapaz. Esqueci de tirar as notificações. Tá bom, onde mais tem? Atrás da gente. Vamos lá. Olha lá, já tá aparecendo no mapa. Tem como apertar um botão e fazer o mapa ficar maior, né? Tem como fazer isso não, né? Entrar aqui. Só que os vermelhos são ruins, tá ligado? Então os vermelhos a gente não faz, só os azuis. Não aqui, pelo menos. Não jogando do modo bonzinho. Tô jogando no modo maluco, vai. Acertei. Boa. Pera, isso aqui. Ainda acho que tá muito... acho que, mano, eu não sei... porque tava muito alto a música, só que... ué. Coisa estranha. Só quando tocar música mesmo, quando a gente fizer outra missão, que vai tá valendo essas porcarias aí. Oh! Ah, yeah! Devia ter um câmera lenta assim, quando você pula assim. Tchá, fica tudo... baú Link lá. Oh. Ah, e aí, mano? Sacanagem. Por que que você existe, drone? O drone tava baludo, velho. Tava parado ali. Qual que era o sentido dele? Não sei. Norte? Acho que era o Nordeste, né, mano? Estudos comprovam que era o Nordeste. Deixa eu... vamos ver. Bagulho da câmera escondida ali, que a gente faz depois. Olá! Ué? Não tava... oh, dá pra parar esses tutoriais aí? Já tá chato já. Eu sei que se eu apertar ali um vai soltar a bomba de fumaça. Fica tranquilo, rapaz. Você é o último estilhaço jogado por aqui. Oh, oh, oh! Vem! Boa! E pega. Maravilha! Acho que... foi, hein? Ô, cacete de agulha! Ô, preula! Ah, não. Tem um aqui ainda. Tem dois. Ainda tem dois, pessoal. Vamos lá. Definir direção. E depois, nessas aqui mesmo de pegar os estilhaços, eu já faço a... a brincadeira de... de fazer o... os upgrades. Eu já faço nesses vídeos mesmo. Eu tava pensando em fazer offline. Offline não, sem gravar, né? Quando eu falo offline, geralmente é sem gravar. Acabou a bateria da câmera. Tá, mas como falta pouco, não tem problema. Desculpa, tá? A câmera fala sempre que tá com bateria e... de repente... não. Não tá. Eu tava pensando em fazer sem gravar mesmo os upgrades, mas eu pensei, ah não, é interessante, daí a gente coloca nesses vídeos aqui que são meio que secundários, né, missões secundárias, coisas do tipo. E daí vocês veem os upgrades também, caso vocês assistam, obviamente, né, o que se vocês estão ouvindo isso, vocês estão assistindo, não faz sentido não estar assistindo e tá ouvindo isso. Qual que é o sentido? Não sei, só se você for cego. Ou... tá em outra aba, né, ô babaca? Sei, eu sei que você tá em outra aba. Babaca do merda. Bom, já estamos chegando lá do outro lado da cidade. Da cidade não, né? Distrito. Distrito. Do distrito. É bem rapidinho também pra gente atravessar o bagulho todo. E pegarmos o nosso último shard. É engraçado que o nome disso é shard. E é o meu também. Aqui. No YouTube. Internet. Ó. Don't kill me. Fica quieta, mulher. Pera, como é que eu faço pra chegar lá? Vamos dar heal no menino. Vamos dar heal no menino que a gente vai ficar mais forte. Boa. Caraca, melhor healer, mano. Melhor healer. Não sei o que, que tem a ver ele usar, sei lá, fumaça aí pra healar o cara, mas tudo bem, né?
Vamos fingir que faz sentido. Como é que eu subo aqui, Deus? Só subir no parkour, né? Bem mais fácil. Eu tava procurando uma ventilação, mas... já vi que tá difícil. Oh! Fez um barulhinho. Cadê, mano? Mano, cadê um duto de... aqui, achei. Obrigado por existir. Valeu. Agora cadê o bagulho? Por baixo. Por cima? To the window, to the wall. Cadê? Caraca, ele tá louco. Ele tá baludo, ó a pomba. Velho. Oh, achei. Errei. Feio. Precisão, nota, zero. Cadê ele agora? Oh! Aê, meninão. Maravilha, o último shard está devidamente drenado. 46% de controle da DUP. Acho que agora sim, a gente já viu todos aqui. Maravilha, agora só falta fazer todo o resto aqui que a gente vai fazer depois. Não, vou... quer saber? Eu vou colocar as câmeras junto. Nesse aqui. Não, vou colocar as câmeras junto com este aqui, que é a câmera escondida, e as câmeras faz mais sentido, não é verdade? Aliás, eu vou colocar as câmeras junto com pegar o DUP. Então, vamos destruir as câmeras neste aqui. Porque eu já fiz o DUP e era... olha, tem drogas ali. Porque eu já fiz o DUP e era... normal, né? Hã? Cadê? Bom, dane-se. Cadê as drogas? Não. Pera aí, mano. Olha o tiro que você tá me dando. Tipo, o cara vem com uma Glock, tá ligado? Tirando todo o Malandrovski. Ai, cacete de agulha. Vou morrer. Morrer pro cara da Glock tirando todo o Malandrovski. Que isso mesmo. Puxa, cacildes, velho. Quase que eu fui pra vala. Ó, Panda King's Gas. Cadê agora? Sumiram os rapazes. Oi, como vai? Tudo bem? Cadê essa porcaria de droga? Ah, explodi. Maravilha então, tráfico interrompido. Campanha antidroga, Delsin. Bom, então vamos lá fazer o bagulho. Já vamos estender um pouco mais esse vídeo. Mais que o normal. A gente destrói todas as câmeras e... e daí a gente encerra o vídeo. Vem cá, rapaz. Esteja curado. Sai da frente, negão. Nossa, é os caras fazendo... esses protestos aí é tipo contra os... os mutantes, né? Os condutores. Os bioterroristas. Maravilha. Vocês vão vendo do mal que a gente faz com os protestantes albinos. Enquanto isso, a gente continua a nossa vida. Lá. Nossa câmera. Boa, 43% de controle. Será que vai ficar 40% de controle quando a gente acabar com todas as câmeras? Eu não sei. Boa. E agora só falta a última. Daí a gente faz os upgrades e encerremos o vídeo. Maravilha, maravilha. Cadê? Ali. Maravilha. Vamos ver. 40% de controle da DUP. Boa, então. Conseguimos fazer os bagulhos todos. Né? Só conferindo novamente. É isso aí. Conseguimos todos os shards, coisa do tipo. Vamos ver o que a gente pode dar de upgrade agora. Se eu soubesse como é que faz pra dar upgrade. Aqui? Maravilha, então. A gente tem uma bomba de enxofre 2. Se você lembra, remessar uma bomba de enxofre no letal. Inimigo tossindo pode ser atualizados. Pra acumular a cama do bem. Tá. Mas... ah, próxima atualização. Usa 25% menos de energia. 25% menos de energia. Dá o tiro. Isso que é implosão, não. É interessante. Pressionado R2 para dizer... Tá. Precisa de 25% também de energia. Tiros na cabeça. Tiros de fumaça bem direcionados, R2. Farão com que os inimigos sejam dominados por ataques de tosse incontrolável. Quando estão tossindo, os inimigos podem ser neutralizados. Ah, isso aqui é só do karma do bem. Isso aqui... parece interessante, hein? Parece interessante isso aqui, hein, rapaz? Drenar fumaça mais rápido, mais misto de fumaça, o que que ele faz? Aumenta a capacidade de munição para 3. Bom, eu acho que eu vou colocar este aqui. Vamos colocar este aqui também.
Isso aqui é interessante, isso aqui não pode ainda. Tiro de fumaça usar menos energia, por que não? Vamos lá, let's go, let's go. Drenar fumaça, dreno rápido. Drene fontes de fumaça na metade do tempo. Esse aqui também é bom. Esses dois eu vou colocar. Este aqui eu então vou drenar mais rápido. E aqui eu vou dar dois dash no ar, que é bom para locomoção, então eu coloquei. Para ficar mais dinâmico o vídeo. Combate corpo a corpo. Eita, preula. Neutralizar o um inimigo rendido ou que está tossindo, recarregará a energia. Isso aqui é bom. Esse aqui não pode ainda. Isso aqui é bom. Não, nossa, mas precisava do karma do... Nossa senhora, rapaz. Nem dá pra fazer nada ainda, o combate corpo a corpo. Sacanagem. Que sacanagem? Por que eu não posso fazer nada aqui? Ah, vai se ferrar. Tá, então vamos continuar aqui. Tiro de fumaça, drenar fumaça, míssil de cinza, bomba de enxofre. Que bomba de enxofre? O que é isso? Tossindo, os inimigos ficam atordoados por mais tempo quando estão tossindo. Ah, que bom. Tossindo, eles ficam mais tempo atordoados quando estão tossindo. Os inimigos podem ser neutralizados. Tá, é que bomba de enxofre eu não uso muito, então vamos deixar pra lá. Esse aqui de cinza eu também não uso muito. Vamos colocar mais um tiro de fumaça? Eu não posso colocar mais. Ah, preciso do nível do Karma 2. Vamos colocar mais em você então. E ainda faltam 7. Vamos colocar então no míssil de cinzas. Eu acho interessante. Faltam 3 ainda, rapaz. Você? Por que não? Acho que eu vou colocar o bagulho gigante. Explosão de cinza? Não sei qual que é o mais inútil. Mas vamos colocar o da bomba de enxofre gigante, que é interessante porque ela é bem pequena, na real. Maravilha, então, pessoal. Temos aí vários bagulhos novos aí pra usar, olha só. Fica bem mais fácil a locomoção assim depois. Vocês vão ver. Só pra não passar em branco também, eu acabei de fazer tudo isso que eu fiz agora, só que com o Delsin mal. Vado! Era isso que eu queria falar. E então vamos também dar o upgrade nele, né? Senão não faria sentido. Vocês vão verem como que é o upgrade do mal. Malvadão. Um bonzão. Então, aqui a gente tem as mesmas coisas, tiro de fumaça, blá blá blá. Vamos colocar o. Ali em cima a gente ainda não consegue também. Do mesmo jeito. A gente consegue esse aqui, hein? Olha só, se a gente cair com um maluco no cometa, a gente, mano, pulveriza o cara imediatamente, ó. Isso aqui é interessante. Vamos colocar o drenar fumaça para colocar o dreno rápido. Vamos colocar o ataque rápido duplo no ar, porque é bom. Fogo contínuo, aumenta o número de tiros de fumaça possível em uma corrente contínua. Maravilha, por que não? Tiros de fumaça, bomba de enxofre, enxofre, por que não? Né, falar errado. Karma do Mal 2, tá. Vamos colocar então pra. Caraca, só faltam 3 estilhaços? Como assim? Vamos colocar este aqui então. Tiro de fumaça melhor. Vamos colocar pra drenar a fumaça mais rápido. Aumentar a capacidade, na real. E ainda falta um estilhaço. Vamos colocar 4, caraca. Um estilhaço. Preciso de 2 criminoso. Vamos colocar aqui, por que não, né? Tem uma bomba de enxofre mais bonito. Se bem que é pra Karma do Bem, eu não vou usar a bomba do enxofre, então dane-se, né? Prefiro poupar esse bagulho aí, não tem nada que seja um estilhaço. Eu acho que eu vou poupar esse último estilhaço, pessoal. Porque o bagulho ali é pro Karma do Bem, e tipo, dane-se o Karma do Bem. Eu sou do mal aqui, rapaz. Como é que é? Eu posso parar o cara, né? Mas enfim. Fica 25% menos. É tudo pro Karma do Bem, tá ligado? Só o cara fica parado pra gente conseguir acertar ele mais rápido. Não sei. Não sei, não vou. Não, não, não vou, não vou, não vou. Isso aí vamos deixar pra atualizar por último. Maravilha, então agora sim, pessoal. Então, isso foi o Explode, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigado por assistir. Se vocês espirraram quando assistir esse vídeo, saúde. É isso aí, pessoal. Adeus, muchachos.